Vai mesmo. Toca no meio, toca no meio. Ué, Bilma, não ia vir 20 para as 11? Não ia vir 20 para as 11? Tem que virar no meio para dar espaço para o te enganar correr. Não, agora é. A polêmica é o seguinte: por que só joga pelo lado direito? Eu vou explicar pra vocês por que só joga pelo lado direito. Só joga pelo lado direito porque o Ceia, ele diz que só joga 15 minutos. Então tem que explorar ele o máximo 15 minutos. Aí depois ele sai, tudo bem. Mas ele tá com a cidade do time já? Joga contra a gente? Não, tô dizendo que não. Ele é um veterano de sacanagem. Dá e vai embora pra esquerda, bem aberto. Abre, abre, abre. Adicionou, Roberto. Tá certo, tentou, é isso aí. Tá marcado em cima, é isso aí. Corre pelo meio agora, corre, vai fechando. Joga bem esse 9, hein? Vai que o Diego tá mandando parada de WhatsApp de sacanagem aí. É ele que é dono do grupo. Não, o Zezinho que manda de sacanagem. Os três estão fora. Sacanagem não. E dá-lhe contra-ataque. Aqui, Rogério. Vai, Rogério. Vai, Rogério. Vai, Rogério. A tua esposa joga no time? Eu jogo. A tua esposa joga? Maradona. A tua esposa joga? É meu. A tua esposa joga? O telefone é meu. Tem nada a dar pra ela. Não joga. Ah, ô. Vai ver putaria aí. Tem putaria aí, pô. Não, tem putaria não. Tem putaria lá no zap. Não. Aí, agora que eu vou mandar vídeo, cada vídeo que tá lá no DH. Aí, só merda, mano. Aí, vão mandar. Não, mas é merda que eu tô falando. Não, mas aí é igual o cara. Martim, tem um do africano, o cara vem assim, o cara da moto tá pau na cara do outro. Escanteio.